O maior e mais antigo clube português das Ilhas Bermudas comemorou o 83º aniversário para celebrar neste programa. Esta é a sua hora, seja muito bem-vindo à Hora dos Portugueses. O Clube Vasco da Gama é o maior e mais antigo clube português das Ilhas Bermudas. Comemorou este ano 83 anos ao serviço da comunidade portuguesa deste território. O Clube Português Vasco da Gama, situado na Bermuda, celebrou 83 anos de existência. A festa contou com a presença de várias personalidades ilustres da ilha, como o primeiro-ministro e ainda luso-bermudianos influentes nas decisões tomadas no pequeno território situado no Atlântico. Apesar de ter sido fundado nos anos 30, os valores e objetivos do clube, a quando da fundação, permanecem hoje em dia os mesmos. O clube, quando foi fundado, foi por um grupo de amigos, emigrarem para as Bermudas e uma língua diferente, sendo o inglês, e foi criado para criar um ambiente ou um sítio onde as pessoas podiam falar a língua portuguesa, para preservar a língua, a cultura portuguesa e desenvolver e continuar, dar continuação às tradições portuguesas. E para manter a identidade lusa viva na Bermuda, o Clube Vasco da Gama oferece aulas de português. A professora Verónica Franco dá aulas no clube há 6 anos e tem ensinado os pequenos luso-bermudianos a falar e escrever na língua de Camões. Quando eu cá cheguei, eu tinha 23 crianças, atualmente tenho 26. Houve uma quebra significativa do ano passado para este ano. Tudo depende do horário que é pós-letivo, o que não ajuda muito aos pais. As crianças que eu comecei a trabalhar desde o primeiro ano e que já estão no sexto ano, já se vê uma evoluçãozinha no português, já conseguem dizer frases completas, claro, com alguns erros gramaticais, claro, mas já conseguem interagir com o professor e com os familiares, que é o mais importante, porque muitos deles têm familiares nos Açores. Eu queria falar em português também. E quando eu conheci a professora, ela é muito boa e eu gostei muito dela no primeiro dia. A gente aprende a escrever, a ler, a falar, e a gente aprende os presidentes dos Açores, de Portugal. Ao longo dos 83 anos de existência, o Clube Vasco da Gama foi ganhando um lugar de destaque na Bermuda. O facto de a comunidade portuguesa ser tão importante no tecido socioeconómico da ilha faz com que o clube seja respeitado e admirado por todos, desde o primeiro-ministro ao governador da Bermuda. I always enjoy it when I'm kindly invited to go to the Vasco da Gama Club. The Portuguese community is well integrated in Bermuda. But it also keeps its own culture alive, which I think is very important. So I know the club helps to bring people of Portuguese origin together. And of course, we have the language classes for young children who I have met coming into the club with their families after the language classes, chattering away in their language. And the Vasco da Gama Club helps to keep those cultural links strong. Celebrados os 83 anos do clube, esperam-se grandes desafios pela frente. Cabe ao Vasco da Gama grande parte da organização do dia 4 de novembro de 2019, que será feriado nacional da Bermuda, em honra dos 170 anos da chegada dos portugueses à ilha. A cultura e a língua portuguesa continuam a ser celebradas aqui em Hamilton, a capital da Bermuda. Ricardo Pereira e Miguel dos Santos, a Hora dos Portugueses.